Rapaz, por pouco, hein? Abraçou a árvore, hein? Rapaz, que canseira, logo no começo, tô parado ontem o dia inteiro aí, o que que dá? E tá calor hoje aqui, tá abafado. Olha esse é o trajeto, Juninho. Aqui o que fez da canseira hoje aqui, ó. Abrimos esse pedaço. Como eu lembro, será que foi no final lá o pistão? O que que você arrumou para nós aqui, Bituca? Nossa, eu não vou dar conta disso não. Por lá, dá a volta por lá. E aí, vai arrumar ou vai deixar assim?
chegar eu já vai vir. Não, velho. Desce mesmo. É doido, é? Que não sobe de volta não, velho. A bagulho é louca aqui, olha. É doido, velho.